das pessoas que sempre impulsionou-me na música e sempre deu-me forças. Principalmente ao Nelzi, que eu quero que venha para aqui, para esse palco também, que é o mentor disso tudo. Estou a filmar, meu. E tens que vir. Larga o teu telefone e tens que vir para aqui. E vou passar o microfone ao Wanda. Olá, boa noite a todos. No entanto, a ti, Nelzi, muito obrigado por ter-me posto nesse projeto, não é? Mas é assim, o Trichu pisou este palco, o professor Bida, a Karina, o Jair, e eu vou-lhes dizer assim, sejamos positivos, sejamos lutadores, sejamos trabalhadores e, acima de tudo, sejamos inspiradores, independentemente das vossas áreas. Sonhem grande, trabalhem grande, busquem sempre um nível superior daquilo que é a vossa luta de sucesso, não é? E que nós, meus irmãos, não somos eternos, nós vamos ficar, mas que sejamos a inspiração da próxima geração, porque Benguela precisa disso, Angola precisa disso, sim? Então, de fundo do coração, muito obrigado mesmo, muito obrigado a todos. Nelzi? O Nelzi está a fugir do micro. Bem, boa noite a todos. Dizer que este é o projeto, é o segundo prémio que estamos a receber durante este ano. O ano passado recebemos, este ano recebemos o prémio da melhor música do 2018. Nesta altura o reconhecimento é muito bom. Dizer que dia 5 sai a música nova desses camaradas e espero que Benguela consuma melhor aquilo que é o produto interno, aquilo que é nosso. E pronto, boa noite para todos, até já.